Ah, vai comprar ingresso então? Vamos, que eu vou achar o carro. Vamos até a beira da escada ali, se não tiver ali, vamos comprar ingresso. Não, daí eu vou ficar muito calmo. Quantos, amor? Qualquer. Brinquedo? Dois pra casa? Quantos coelhos queria? Cinco? Tá bom. Não, o pai disse, mano. O pai disse que ele pegasse do rapazinho. Muito caro demais, cara. Três, pode ser? Três. A semana não vai querer? Pra tua também? Fica bem certinho. Minha cona, cadeira maluca e o elefantinho. Vamos lá então comprar o bagulho lá, vamos mandar. A senhora perguntou se nós ia pra lá amanhã? Por que ela precisa também não ir? Vamos, dá pra comprar aqui? Já? Eu vim pra comer tudo? Já. Eita! Vai lá, nega, voa bem alto, tá bom? Vou filmar teu irmão. Por que que não? Sobe lá pra cima e desce. A mãe vai ficar lá no meio do povo, lá, tá? Apoiar você lá na entradinha. Onde você tá? Fala pro Yuri não, levantar, mano. Vou ficar aqui, ó. Vai, tá filmando, mano. Mas nem... Tá filmando. Nem gostou ainda. Vai começar a rodar. Eita! Aperta ele! O homem vai erguer ele! Aí! Tina! Tá chorando a Tina! Não chore! Calma!
conseguindo abaixar. Tem eu. Aperta no botão. Não dá. Calma, calma. Calma. Tadinha, deve ficar dando risada ainda, meu Deus. Carrinho bate mesmo, né? Nossa, lá o Yuri tem que ir.
bolista, né? Cadê a Tina? Nossa senhora! Depois que tem outra parte do cercado? Não. O gordo, certeza que não tava no meio, pô. Deve estar lá pros cantos, né? Vai na minha cona. É. Caraca, a gente se solta um negócio daí, pô.